Aí a gurizada de Sarandi, tá aí o Leonardo e o Renato vieram prestigiar o evento da FIFA ao som da Fazenda. Vieram aí no aquecimento do campeonato, já botaram a melhor marca do dia por enquanto. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. I can feel your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate. You could be my luck. Even in a hurricane of frowns, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. I can show you that. In a time away from mystery, you're still. Luiz Gazola participando na categoria rebaixados, veio marcar presença no Fazenda Fest aí, cidade de Passo Fundo. Primeira vez que tá competindo, Luiz? Segunda vez. Onde é que foi a primeira vez que tu participou, brother? Na Roselândia. Roselândia, veio aí, marcou presença com 4.75. O que tu espera pra tarde aí, a melhor marca, ou tu acha que vai ficar pra ti mesmo? Vamos esperar ficar pra mim. I just want it all. I just want it all. I'm gonna put my hands in the air. Hands in the air. Put your hands in the air. I throw my hands up in the air sometimes, saying, hey, yo, gotta let go. Aí, então, vamos entrevistar mais um competidor aí, o Guilherme, junto com a galera do Derrubados, veio marcar presença no campeonato da Fazenda Fest. O que tá achando do evento aí, Guilherme? Tá bombando, né? Tá bom. Qual é a expectativa com a tua marca aí? Tá achando que vai dar pra ti hoje, ou tu acha que alguém vai te superar? Ah, vamos ver, né? Primeira vez que eu vou medir. Vamos tentar ganhar isso aí. Qual que é a previsão pra tarde hoje aí, Brock? É encher a fazenda aí, tocar o terror aí e competir bastante. Vou trazer mais uns 2 carros pra competir hoje. Na mesma pegada aí, eu já vou dar uma palhinha aí pra um cara que é exclusivo no campeonato de som automotivo rebaixado Zitani. E o cara nada mais, nada menos aí que 5, 6, 8, 7 anos aí, consecutivo, o cara mais rebaixado da categoria Aro 13. Achei ele por baixo da lona aí, tá aí o Profetinha aí. Profetinha veio casado hoje, né? Normalmente ele tá com o Chevette sozinho, mas hoje tá casadão aí. O que tá achando aí, Profetinha, que não vai participar hoje? Não, participar não dá mais pra participar. Mas estamos sempre prestigiando os eventos FIFA, né? Merece uma atenção. Ainda mais por causa do cara que sempre ajuda os caras do som automotivo e estamos juntos aí. O Lai é contribuinte da linha de som automotivo rebaixado Zitani e é um grande frequentador de campeonatos e apoiador de eventos em nossa cidade. Então, eu vou mais uma vez parabenizar o Lion. Amanhã tá de aniversário, né, Lion? Fechando quantos anos, Lion? 23 aninhos, Lion. E agradecer ele por ele ser presente no nosso evento e um forte amigo aí. Um abraço, cadê? Manda a mulher aparecer na janela aí, Lion. Bota a carinha aqui na janela. Tá aí a paixão do Lion aí, ó. Dá um beijinho aí pra sair no vídeo aí, ó. Tranquilo, então, Lion, mais uma vez, parabéns, brother. Esperamos você no circuito 2014. Quiero saber cómo hacer que tú te fijes en mí. Si yo estoy enamorado, quiero saber qué tiene el que no tenga yo, que no tenga yo. Déjame entrar a tu vida y a tu corazón, que yo quiero solo darte amor, mi amor. Déjame entrar a tu vida y a Vamos aí então com o Pablo Russo, meu parceiro, meu amigo, meu irmãozão. Tá
tá junto nos projetos agora de 2014, rumo a Passo Fundo melhor, com eventos melhores para nossa cidade. E a expectativa de 2014, 2016 vem novidades, né, Pablo? Vem com certeza. Nós estamos lutando em prol do som automotivo, dos encontros na cidade, de um espaço adequado para o som automotivo, porque nós amamos esse esporte e ninguém pode nos privar disso. É isso aí, um abraço pra você, Pablo, meu parceiro, meu irmãozão. 2014 vem novidade e 2016 mais ainda. Mas não venha me dizer o que é melhor pra mim. A vida vai mostrando e sempre foi assim. Da escola fugi, na rua formei. Pronto pra te fazer com a malícia que eu herdei. O que ela quer, que eu deixe tua filha em paz. O que ela quer, que você não me procure mais. Eu não tenho classe, eu não sou ninguém. Eu não tenho herança que te convém. Mas eu sou quem te faz tão bem. Diz que eu vou te permitir, já mandou me DP. Ela sonha que você é uma indiana criança, mas eu te deixei esperta, tirada a mente aberta. Junta pra mesada e vem pagar minha criança. Porque eu não sou o modelinho que você sonhou. Nem sei dirigir, eu nunca fui doutor. Diploma nem vi, status nem tem. Na frente de mim sem provar que é quem. O que ela quer, que eu deixe tua filha em paz. E o que ela quer. É isso aí então, pessoal, vamos encerrando aí mais uma etapa hoje, a última do circuito de 2013. Lembrando então que a parceria está feita com a Derrubados, com a Baixos Passo Fundo e com a Arrastantes. Lembrando que vamos meter pressão no circuito 2014 na cidade de Passo Fundo. Vou me despedindo, deixando um abraço a todos. Valeu!